Ele entrou naquela loja de bairro apenas para comprar um presente simples, mas não imaginava que sairia de lá com algo que o dinheiro não pode comprar. Entre prateleiras e sorrisos tímidos, uma jovem vendedora mudaria o rumo da sua vida para sempre. Comente de qual cidade você está assistindo e prepare-se para uma história que vai te emocionar. Agora vamos ao começo dessa reviravolta surpreendente. Marcelo Fontana tinha 42 anos e um império que brilhava como as luzes do Leblon. Dono da Fontana Tech, uma empresa de softwares que dominava o mercado no Rio de Janeiro, ele construía aplicativos que rodavam em celulares de São Paulo a Salvador, ferramentas de delivery, plataformas de pagamento, sistemas para startups. Alto, cabelo grisalho curto penteado para o lado, olhos verdes que cortavam como o mar em dia claro, ele era o tipo de homem que tinha tudo: um apartamento na Vieira Solto, um Porsche na garagem, um nome que abria portas. Mas o coração dele, vazio depois de um divórcio caro e anos de jantares solitários, batia sem brilho. Era uma tarde de quinta-feira, o sol caindo devagar no céu do Rio, quando Marcelo decidiu comprar um presente. O aniversário da sobrinha, Júlia, era no sábado, e ele queria algo especial. Ela tinha 16 anos, gostava de música, sonhava com shows. Ele estacionou o Porsche na esquina da rua Rainha Guilhermina, no Leblon, o calor subindo do asfalto, e caminhou até uma lojinha que viu no caminho. Cantinho da Arte, um toldo azul desbotado, a vitrine cheia de bijuterias e caixas de madeira. Não era o tipo de lugar que ele frequentava. Joalherias caras eram mais o estilo dele, mas algo na simplicidade chamou ele para dentro. O sininho da porta tilintou quando ele entrou, o ar-condicionado velho zumbindo no canto, o cheiro de madeira e tinta no ar. A loja era pequena, prateleiras tortas com brincos de pedra, quadros coloridos na parede, uma vitrine com anéis e colares feitos à mão. Marcelo ajustou o paletó cinza, o Rolex brilhando no pulso, e olhou ao redor, os olhos verdes procurando algo que gritasse «Júlia». «Boa tarde», veio uma voz suave do fundo da loja. Ele virou e viu ela. Uma mulher atrás do balcão, uns 35 anos, cabelo castanho ondulado preso num rabo frouxo, olhos pretos que brilhavam com um sorriso tímido. Vestia uma blusa floral leve e jeans, um avental verde amarrado na cintura, as mãos mexendo numa caixa de contas coloridas. «Posso ajudar?» «Boa tarde», Marcelo respondeu, o tom firme, mas com um sorriso fácil. «Tô procurando um presente. Minha sobrinha faz 16 anos, gosta de música». A mulher assentiu, o sorriso abrindo mais, e saiu de trás do balcão, o avental balançando com os passos. «Música, hein?» disse, a voz leve, caminhando até uma prateleira. «Tem uns colares com pingente de nota musical. Ou talvez uma caixinha de madeira que toca melodia. Você já pensou em algo assim?» Marcelo seguiu ela, o sapato caro ecoando no chão de cerâmica, os olhos verdes fixos na mulher enquanto ela pegava uma caixinha da prateleira. Madeira clara, um desenho de violão na tampa. «Isso toca?» perguntou o tom curioso, as mãos no bolso. «Toca», ela respondeu girando uma chave na base. Uma melodia suave saiu. Garota de Ipanema, o som delicado enchendo a loja. «É simples, mas bonito. Feito à mão, aqui mesmo». Ele sorriu, o peito aquecendo com o som, a imagem da sobrinha dançando na cabeça. «É perfeito», disse, os olhos verdes nos dela. «Quanto?» R$60, ela respondeu, o tom casual, colocando a caixinha no balcão. «Quer embrulhar para presente?» «Quero». Ele assentiu, tirando a carteira do bolso, o couro preto brilhando na luz fraca. Enquanto ela embrulhava, papel craft, um laço vermelho, Marcelo olhou ao redor, o silêncio da loja contrastando com o barulho do Leblon lá fora. «Você faz tudo aqui?» perguntou, o tom leve apontando para os colares na vitrine. «Quase tudo», ela respondeu rindo baixo, o rosto corando. «Meu nome é Lívia. Trabalho com artesanato desde os 20 anos. Essa loja é meu cantinho». «Marcelo», ele disse, estendendo a mão, o sorriso fácil voltando. «Gosto de cantinhos assim, diferente do que eu vejo todo dia». Lívia apertou a mão dele, os dedos quentes nos dele, e riu de novo. «O Leblon não tem muito disso, né?» brincou, o tom suave, entregando o pacote embrulhado. «Aqui, pro aniversário da sua sobrinha». Ele pegou o pacote, o papel áspero na mão, e entregou 3 notas de 20.
os olhos verdes fixos nos dela. Fica com o troco, disse, o tom firme, mas quente. Pelo trabalho. Não precisa. Ela retrucou, o rosto corando mais, mas ele insistiu, a mão no ar. Precisa, ele disse, rindo baixo. Você me salvou hoje. Lívia sorriu, os olhos pretos brilhando, e guardou o dinheiro no caixa, o sininho da porta tilintando com outro cliente entrando. Volte se precisar de mais presentes, disse, o tom leve, mas com algo que ficou na cabeça dele. Quem sabe, ele respondeu, o pacote na mão, o coração leve de um jeito que não explicava. Saiu da loja, o calor do Leblon batendo no rosto, o Porsche esperando na esquina. Entrou no carro, o pacote no banco do passageiro e ligou o motor, o ronco ecoando na rua. Mas enquanto dirigia para o apartamento na Vieira Solto, o mar de Ipanema brilhando à esquerda, Marcelo pensava na caixinha, na melodia em Lívia. O sorriso dela, a blusa floral, o cantinho simples que ele não esperava encontrar. Naquela noite no apartamento, vidro e aço vista para o mar, Marcelo abriu uma cerveja, o pacote na mesa da sala. O Rolex brilhava no pulso, o terno pendurado no armário, mas o vazio dele parecia menor. Ele era um milionário de apps e contratos, mas aquela tarde na loja, para comprar um presente para Júlia, deu a ele algo que o dinheiro não pagava, um calor que ele não sabia que queria. Marcelo Fontana passou o resto da quinta-feira com a caixinha de música na cabeça, a melodia de Garota de Ipanema ecoando como o mar de Ipanema visto da Vieira Solto. O apartamento dele, vidro e aço, móveis brancos, o skyline do rio piscando pela janela, parecia mais quieto naquela noite. Ele tomou uma cerveja gelada, o pacote embrulhado na mesa da sala, mas os olhos verdes estavam na loja do Leblon, no sorriso tímido de Lívia, na blusa floral que balançava com os passos dela. Na sexta, o dia na Fontana Tech foi pesado. Uma reunião com investidores no centro, um bug no aplicativo de delivery, o celular vibrando com e-mails. Mas Marcelo sentia o peito leve. Ele dirigiu o Porsche de volta para o Leblon, o sol caindo no mar, e pensou na sobrinha Júlia abrindo o presente no sábado. Mas, mais que isso, pensava em Lívia, o jeito que ela girou a chave da caixinha, o calor das mãos dela no aperto rápido. Era só uma compra, ele dizia para si mesmo, mas algo naquela tarde simples mexia com ele. Sábado de manhã, Marcelo foi para o aniversário da sobrinha na Gávea. Uma casa grande, cheia de balões, o som de funk rolando no quintal. Júlia abriu o pacote, os olhos castanhos brilhando quando a melodia tocou, o violão na tampa da caixinha fazendo ela sorrir. Tio, que lindo! Disse, correndo para abraçar ele, o cabelo loiro solto no vento. Que bom que gostou! Ele respondeu rindo baixo, os olhos verdes fixos nela. Achei numa lojinha no Leblon. Você num lugar assim? A irmã dele, Renata, brincou, o tom surpreso, servindo um pedaço de bolo. Tá mudando, hein? Marcelo riu, o bolo de chocolate na mão, mas o comentário ficou. Ele voltou pro apartamento à tarde, o Porsche cortando o Leblon, o mar brilhando à esquerda. Sentou no sofá, o silêncio do vidro e aço ao redor, e pegou o celular, o pensamento voltando para a loja. Volte se precisar de mais presentes, Lívia tinha dito, e ele sentiu um puxão. Não para comprar, mas para voltar. Naquela noite, ele vestiu uma camisa polo cinza e jeans. O terno ficou no armário, o Rolex no pulso, como sempre, e dirigiu até a Rainha Guilhermina. O toldo azul do cantinho da arte estava lá, a vitrine brilhando na luz fraca da rua. O sininho tilintou quando ele entrou, o ar-condicionado zumbindo, o cheiro de madeira no ar. Lívia estava atrás do balcão, o cabelo castanho ondulado solto dessa vez, os olhos pretos subindo do colar que ela montava. Marcelo? Disse, a voz suave, o sorriso tímido voltando. Você voltou. Voltei. Ele respondeu rindo baixo, os olhos verdes fixos nos dela. Minha sobrinha amou a caixinha, vim agradecer. Que bom, ela retrucou, o rosto corando, saindo de trás do balcão. Vestia uma blusa leve azul e jeans, o avental verde amarrado na cintura. Quer ver mais coisas? Tenho uns brincos novos. Quero. Ele assentiu, o tom leve seguindo ela até uma prateleira. Lívia pegou um par de brincos, pedra azul, simples, mas bonito, e entregou para ele, os dedos roçando os dele por um segundo. Feito ontem, ela disse, o tom casual.
Gosta? Muito, ele respondeu, os olhos verdes nos dela, o calor do toque ainda na mão. Você tem talento, Lívia. Ela riu, o som leve enchendo a loja, o rosto corando mais. Obrigada, disse baixo mexendo no avental. Como foi o aniversário? Animado, ele contou, o sorriso fácil voltando. Funk no quintal, bolo de chocolate, minha sobrinha dançando com a caixinha. Foi perfeito por sua causa. Que exagero, ela brincou, o tom suave. Mas os olhos pretos brilharam. Quer um café? Tenho uma máquina no fundo. Marcelo assentiu, o peito aquecendo, e ela foi até uma salinha nos fundos. Um canto com uma mesa velha, uma máquina de café barata, o cheiro de grãos no ar. Voltou com 2 xícaras, o vapor subindo, e sentaram num banco perto do balcão, o sininho da porta quieto com a loja vazia. Como você começou isso? Ele perguntou, o café quente na mão, os olhos verdes fixos nela. Sempre gostei de fazer coisas. Ela respondeu, rindo baixo. Cresci em Jacarepaguá, minha mãe costurava, eu brincava com linhas. Aos 20 vim pro Leblon. Abri essa loja com o pouco que tinha. É meu mundo. Gosto do seu mundo, ele disse, o tom baixo, o contraste batendo fundo. Os apps dele, os milhões. E ali, o cantinho dela, os brincos de pedra. Ela sorriu, os olhos pretos nos dele. E o seu? Perguntou o tom curioso. O que você faz? Tecnologia, ele respondeu simples. Softwares, aplicativos, coisa grande, mas às vezes pesada. Parece, ela disse, o sorriso tímido voltando. Você tá sempre de terno na cabeça, né? Ele riu, o café na boca, o peito leve. Não hoje, retrucou, apontando para Polo. Vim mais leve por sua causa. Lívia corou, o olhar fugindo para a xícara, mas o sorriso ficou. Eles falaram mais. Ela da loja, ele da sobrinha, os dois do Leblon que viam de jeitos tão diferentes. O café acabou, o céu escureceu lá fora e Marcelo levantou, o coração batendo diferente. Volto outra hora, disse, os olhos verdes nos dela, o tom firme. Tá convidado, ela respondeu, o sorriso quente, acompanhando ele até a porta. O sininho tilintou quando ele saiu, o calor do Leblon no rosto, o Porsche na esquina. No apartamento, Marcelo deitou no sofá, o mar de Ipanema ao fundo, a xícara de Lívia na memória. Ele entrou na loja para comprar um presente para Júlia, mas saiu com algo maior, um calor que o dinheiro não explicava, um cantinho que o milionário do Leblon não sabia que precisava. Marcelo Fontana acordou no domingo com o som do mar de Ipanema entrando pela janela do apartamento na Vieira Solto, mas o cheiro do café de Lívia, simples, quente, de máquina velha, estava grudado na memória. O sábado na loja do Leblon, o cantinho dela com brincos e caixinhas, ficou girando na cabeça dele a noite toda. Ele tomou um gole d'água, o Rolex brilhando no pulso, e olhou para o skyline do Rio. Prédios, ondas, o barulho que ele construiu, mas o vazio parecia menor, mais leve. A semana começou pesada na Fontana Tech, um aplicativo travando em testes, uma ligação tensa com um cliente em São Paulo, o ar-condicionado do escritório gelando o terno cinza. Mas Marcelo pensava na loja. Na segunda, depois de uma reunião longa, ele pegou o celular, o dedo pairando sobre o teclado. Queria ligar para ela, mas não tinha o número. Volto outra hora, ele tinha dito. E o convite dela, tá convidado, ecoava como o sininho da porta. Na terça, ele correu na orla de Ipanema. O sol subindo no mar, os tênis batendo no calçadão, mas os olhos verdes estavam na Rainha Guilhermina, na vitrine do Cantinho da Arte. Voltou para o apartamento, tomou banho, o vapor enchendo o banheiro e decidiu. Ia passar lá de novo. Não precisava de presente, mas queria o café, o sorriso dela, o calor que a loja dava. Quarta-feira, fim de tarde, Marcelo vestiu uma camisa polo azul e jeans. O terno ficou no armário. O Porsche estacionou na esquina do Leblon. O toldo azul desbotado do Cantinho da Arte estava lá, a vitrine cheia de colares e quadros. O sininho tilintou quando ele entrou, o ar-condicionado zumbindo, o cheiro de madeira misturado com tinta. Lívia estava no balcão, o cabelo castanho ondulado solto, os olhos pretos subindo de um pano que ela bordava. Marcelo? Disse, a voz suave, o sorriso tímido voltando rápido. Você de novo?
Não resisti ao café. Ele respondeu, rindo baixo, os olhos verdes fixos nos dela. Posso? Claro. Ela retrucou, o rosto corando, saindo de trás do balcão. Vestia uma blusa leve amarela e jeans, o avental verde amarrado na cintura. Tá virando cliente fixo, hein? Quem sabe? Ele disse, o tom leve seguindo ela até a salinha dos fundos. A mesa velha estava lá, a máquina de café chiando, o cheiro de grãos enchendo o ar. Lívia trouxe 2 xícaras, o vapor subindo e sentaram no banco, o barulho do Leblon abafado pela porta. Como tá a semana? Ela perguntou, mexendo na xícara, os olhos pretos nos dele. Cheia, ele respondeu, o café quente na mão. Trabalho dando dor de cabeça, mas sobrevivo. E a sua? Boa, ela disse, rindo leve. Vendi uns quadros ontem, fiz um colar hoje. O Leblon tá me tratando bem. Você merece. Ele retrucou, o sorriso fácil voltando. Esse lugar tem algo especial. Ela corou, o olhar fugindo para a xícara, mas o sorriso ficou. É simples, disse baixo, mas é meu. E você, o que te traz aqui sem presente para comprar? Marcelo ficou quieto, o café na boca, o peito aquecendo. O café, começou o tom baixo. E você, talvez. Lívia riu, o som leve enchendo a salinha, o rosto corando mais. Você é direto, hein? Brincou o tom suave. O que faz no trabalho, afinal? Tecnologia, ele respondeu simples, os olhos verdes nos dela. Aplicativos, essas coisas. Passo o dia resolvendo problemas que eu mesma criei. Parece cansativo, ela disse, o sorriso tímido voltando. Aqui eu só resolvo linha embaraçada. Ele riu, o contraste batendo fundo. Os servidores dele, os milhões, e ali, o bordado dela, o cantinho quieto. Gosto disso, disse, o tom baixo. Seu mundo é mais leve que o meu. Quer trocar? Ela brincou, os olhos pretos brilhando, e eles riram juntos, o café esfriando nas xícaras. Falaram mais. Ela de Jacarepaguá, ele da Vieira Solto, os dois do Leblon que viam de jeitos tão opostos. Lívia mostrou o colar que fez. Pedra verde, cordão trançado, e Marcelo segurou na mão, o trabalho dela quente nos dedos. É bonito, ele disse, os olhos verdes nos dela. Você devia vender isso por mais. R$60 tá bom, ela retrucou rindo baixo. Não sou de Leblon inteira, só dessa esquina. Ainda assim, ele insistiu, o tom firme mais quente. Você tem talento. Ela sorriu, os olhos pretos brilhando, e guardou o colar na caixa. O sininho da porta tilintando com um cliente entrando. Marcelo levantou, o café acabado, o coração batendo diferente. Volto outro dia, disse, os olhos verdes nos dela, o tom certo. Tá convidado, ela respondeu, o sorriso quente acompanhando ele até o balcão. Traga mais histórias do seu mundo. E você, do seu, ele retrucou, rindo baixo. O sininho tilintou quando ele saiu, o calor do Leblon no rosto, o Porsche na esquina. Dirigiu para o apartamento, o mar de Ipanema à esquerda, o colar dela na cabeça, o café na memória. Naquela noite Marcelo jantou sozinho, um filé com salada, uma taça de vinho, o skyline do rio piscando pela janela. Ele pensava em Lívia, o bordado, a blusa amarela, o cantinho que não saía dele. O celular vibrou com um e-mail da Fontana Tech, mas ele ignorou, o peito leve de um jeito que o dinheiro não comprava. Ele entrou na loja para comprar um presente para Júlia, mas saía de lá com algo maior, um calor que crescia a cada café, um sorriso que o milionário do Leblon começava a querer ver todo dia. E Marcelo sabia, o cantinho da arte não era mais só uma esquina, era um lugar que puxava ele de volta. Marcelo Fontana passou o resto da semana com o cantinho da arte na cabeça, o colar de pedra verde de Lívia girando como o mar de Ipanema visto da Vieira Solto. A Fontana Tech seguia seu ritmo. Um aplicativo novo em teste, uma reunião com a equipe no centro, o celular vibrando com prazos, mas o apartamento dele parecia menos frio. Na quinta, depois de um dia longo, ele correu na orla, o sol caindo no calçadão, e decidiu. Voltaria para a loja. Não precisava de nada, mas queria o café, o sorriso dela, o calor que o cantinho trazia. Sexta-feira, fim de tarde, Marcelo vestiu uma camisa polo preta e jeans. O terno ficou no armário, o Rolex no pulso como sempre, e dirigiu o Porsche até a Rainha Guilhermina. O toldo azul do cantinho da arte estava lá.
a vitrine brilhando na luz dourada do pôr do sol. O sininho tilintou quando ele entrou, o ar-condicionado zumbindo, o cheiro de madeira misturado com um toque de lavanda. Lívia estava no balcão, o cabelo castanho ondulado solto, os olhos pretos subindo de uma caixinha que ela pintava. Marcelo, disse a voz suave, o sorriso tímido abrindo devagar. Você tá virando freguês. Culpa do café, ele respondeu, rindo baixo, os olhos verdes fixos nos dela. E talvez da dona da loja. Ela corou, o rosto iluminado pela luz fraca, e saiu de trás do balcão, vestindo uma blusa leve roxa e jeans, o avental verde amarrado na cintura. Então senta, disse o tom leve, apontando para o banco. Vou pegar o café. Marcelo sentou, o sapato ecoando no chão de cerâmica, enquanto Lívia foi para os fundos. A mesa velha, a máquina chiando, o cheiro de grãos no ar. Voltou com 2 xícaras, o vapor subindo, e sentaram juntos, o barulho do Leblon abafado pela porta fechada. Como tá a semana? Ela perguntou, mexendo na xícara, os olhos pretos nos dele. Melhor agora, ele respondeu, o café quente na mão, o sorriso fácil voltando. Trabalho tá corrido, mas eu penso aqui para escapar. Sério? Ela disse, rindo leve, o rosto corando mais. O que tem de tão bom no meu cantinho? Você, ele retrucou, o tom baixo, os olhos verdes brilhando. E o café, claro. Lívia riu, o som enchendo a salinha, o olhar fugindo para a xícara. Você é bobo, brincou, o tom suave. E a sobrinha, tá curtindo a caixinha? Demais, ele contou, o peito aquecendo. Toca todo dia, segundo minha irmã. Você acertou em cheio. Que bom, ela disse, o sorriso tímido voltando. Pegou a caixinha que pintava, madeira escura, um desenho de flor na tampa, e mostrou para ele. Tô fazendo uma nova. Quer ouvir? Marcelo assentiu, o coração leve, e ela girou a chave, uma melodia suave saindo. Águas de março, o som delicado misturado com o zumbido do ar-condicionado. Linda, ele disse, os olhos verdes nos dela. Você é boa nisso. Obrigada. Ela retrucou, o rosto corando, guardando a caixinha. E você, como é seu dia fora do café? Barulhento. Ele respondeu rindo baixo. Reuniões, códigos, problemas para resolver. Mas eu gosto. Só cansa às vezes. Imagino, ela disse, os olhos pretos brilhando. Aqui é mais quieto. Só eu, as tintas, os clientes de vez em quando. Marcelo ficou quieto, o contraste batendo fundo. Os servidores dele, os milhões, e ali, o cantinho dela, as melodias simples. Quero ver mais, disse, o tom leve, apontando para o colar de pedra verde na prateleira. Aquele que você mostrou da última vez. Lívia levantou, o avental balançando, e pegou o colar, pedra verde, cordão trançado, entregando para ele, os dedos roçando os dele de novo. Feito com pedra do mercado de Jacarepaguá, contou, o tom casual. Trancei o cordão ontem. Ele segurou o colar, o trabalho dela quente na mão, os olhos verdes fixos nos dela. Vou levar, disse o tom firme. Quanto? R$60, ela respondeu rindo baixo. Mas não embrulho, já que não é presente. Justo, ele retrucou tirando a carteira do bolso, o couro preto brilhando. Entregou 3 notas de 20, o sorriso voltando. Fica com o troco, pelo café. Não precisa, ela disse, o rosto corando, mas ele insistiu, a mão no ar. Precisa, ele retrucou rindo. Você me salva toda vez que venho. Lívia sorriu, os olhos pretos brilhando, e guardou o dinheiro no caixa, o sininho tilintando com outro cliente entrando. Quer ver como eu faço? Perguntou, o tom leve, apontando para a salinha. Marcelo assentiu, o peito aquecendo, e eles foram para os fundos. Ela pegou um cordão, uma pedra azul, e mostrou. Os dedos dela trançando devagar, o movimento simples, mas preciso. É assim, disse, rindo baixo. Nada de tecnologia, só paciência. Gosto disso, ele respondeu. Os olhos verdes fixos nela, o colar na mão. Sentaram de novo, o papo fluindo. Ela, da mãe costureira. Ele, do divórcio que deixou cicatrizes. Os dois do Leblon que cruzaram por acaso. O céu escureceu lá fora, o café acabou e Marcelo levantou, o colar no bolso. Volto logo, disse, os olhos verdes nos dela, o tom firme. Tá convidado, ela respondeu, o sorriso quente acompanhando ele até a porta. O sininho tilintou quando ele saiu, o calor do Leblon no rosto, o Porsche na esquina.
No apartamento, Marcelo deitou no sofá, o mar de Ipanema ao fundo, o colar na mão, o café na memória. Ele entrou na loja para comprar um presente para Júlia, mas saía de lá com algo maior, um calor que crescia, um cantinho que o milionário do Leblon começava a chamar de refúgio. Marcelo Fontana acordou no sábado com o colar de pedra verde na mesinha de cabeceira, o cordão trançado por Lívia, brilhando na luz que entrava pela janela da Vieira Solto. O mar de Ipanema estava calmo lá fora, mas o som de Águas de Março, da caixinha que ele viu na loja, ecoava na cabeça dele. Ele tomou um café forte, o Rolex no pulso, e olhou para o skyline do Rio. Prédios, ondas, o barulho da vida que construiu. Mas o cantinho de Lívia parecia mais perto que nunca. A semana na Fontana Tech foi cheia. Um aplicativo lançado com sucesso, uma ligação longa com investidores, o celular vibrando com elogios, mas Marcelo ligava para Lívia toda a noite. Na segunda, depois de um dia corrido, ele discou o número que ela deu na última visita. O escritório vazio, o Leblon escuro pela janela. "Oi, Lívia", disse o tom leve, o sorriso saindo fácil. "Marcelo", ela respondeu, a voz suave na linha, o barulho de uma rua ao fundo. "Já tá com saudade do café?" "Do café e de você", ele retrucou rindo, os olhos verdes no colar que guardava na gaveta. "Como tá o cantinho?" "Movimentado", ela disse, o tom quente. "Vendi uns brincos hoje." "E a Fontana Tech?" "Barulhenta", ele respondeu, o sorriso meio torto. "Mas eu penso na sua loja para respirar." Ela riu, o som leve atravessando os quilômetros, e eles falaram por meia hora. Ela da tinta nova que comprou, ele do aplicativo, os dois do Leblon que os unia. Quando desligou, Marcelo ficou na cadeira, o coração aquecendo, o peso do rio sumindo um pouco. Na terça, ele correu na orla, o sol subindo no calçadão, e mandou uma foto para ela, o mar brilhando, a legenda, pensando no seu café. Na quarta, o celular vibrou com a resposta. Uma foto da salinha dos fundos, a máquina de café chiando, um bilhete, pensando no seu sorriso. Marcelo riu, o peito leve, e guardou a foto como um presente. O resto da semana voou. Reuniões, códigos, um jantar com a equipe que ele mal ouviu, mas o cantinho da arte estava em cada canto da cabeça dele. Sexta-feira, fim de tarde, Marcelo vestiu uma camisa polo cinza e jeans, o terno no armário, o Porsche estacionado na Rainha Guilhermina. O toldo azul estava lá, a vitrine cheia de novidades. O sininho tilintou quando ele entrou, o ar-condicionado zumbindo, o cheiro de madeira misturado com lavanda. Lívia estava no balcão, o cabelo castanho ondulado preso num rabo frouxo, os olhos pretos subindo de um quadro que ela pintava. "Marcelo", disse, a voz suave, o sorriso tímido abrindo. "Você e suas cestas." "Culpa sua", ele respondeu, rindo baixo, os olhos verdes fixos nos dela. "Tem café para mim?" "Sempre", ela retrucou, o rosto corando saindo de trás do balcão. Vestia uma blusa leve verde e jeans, o avental amarrado na cintura. Foram para os fundos, a mesa velha, a máquina chiando, e ela trouxe 2 xícaras, o vapor subindo enquanto sentavam. "Como foi a semana?" ela perguntou, mexendo na xícara, os olhos pretos nos dele. "Boa", ele respondeu, o café quente na mão. "Lançamos um app, deu certo." "E a sua?" "Cheia", ela disse, rindo leve. "Pintei uns quadros, vendi uns colares. O Leblon tá animado." "Você anima ele", ele retrucou, o sorriso fácil voltando. "Mostre o quadro que tá pintando." Lívia levantou, o avental balançando, e pegou o quadro. Uma tela pequena, o mar de Copacabana em tons de azul, o pão de açúcar ao fundo. "Tô terminando", disse, o tom casual, entregando para ele, os dedos roçando os dele. "Lindo", ele respondeu, os olhos verdes na tela, o calor do toque na mão. "Quanto?" R$ 80, ela disse, rindo baixo, "mas você não precisa comprar tudo que vê." "Quero esse", ele insistiu, o tom firme tirando a carteira do bolso. Entregou 4 notas de 20, o sorriso quente. "Fica com o troco, pelo café." "Você e esse troco", ela brincou, o rosto corando, guardando o dinheiro no caixa. Sentaram de novo, o papo fluindo. Ela da tinta que secou rápido, ele do app que quase travou, os dois do mar que viam de jeitos tão diferentes. O céu escureceu lá fora.
O café acabou, e Lívia mostrou como pintava. Pincel na mão, traços leves, o azul do mar ganhando vida. É assim, disse rindo baixo. Nada de códigos, só cor. Gosto disso, ele respondeu, os olhos verdes fixos nela, o quadro na mão. Seu jeito é mais vivo que o meu. Ela sorriu, os olhos pretos brilhando, e o silêncio caiu, o ar entre eles mudando. Marcelo, começou o tom baixo. Você vem aqui por quê? Só pelo café? Ele ficou quieto, o coração disparado, e segurou a mão dela, os dedos quentes nos dele. Não, disse, os olhos verdes nos dela. Venho por você, Lívia. Ela corou, o olhar firme, e apertou a mão dele de volta. Você me pega desprevenida, sussurrou o sorriso tímido voltando. Naquela noite, ele ficou até tarde, o papo virando risadas, o cantinho enchendo o peito dele. Quando se despediu na porta, Lívia encostou o rosto no dele, o toque quente, os olhos pretos nos dele. Volta logo, disse, o sorriso firme. Sempre, ele respondeu, o tom certo. No Porsche, o quadro no banco, Marcelo dirigiu para o apartamento, o mar de Ipanema à esquerda. O milionário do Leblon entrou na loja para comprar um presente, mas saía de lá presenteado, com um calor que crescia, um cantinho que virava casa. Marcelo Fontana acordou no sábado com o toque de Lívia no rosto ainda quente na memória, o quadro dela, o mar de Copacabana em azul, na parede da sala da Vieira solto. O sol subia devagar no céu de Ipanema, mas o som da risada dela, o cheiro do café da salinha dos fundos, estavam grudados nele. Ele tomou um gole d'água, o Rolex brilhando no pulso, e olhou para o mar, o rio que construiu. Mas o cantinho da arte parecia mais vivo que o apartamento de vidro e aço. A semana na Fontana Tech foi um turbilhão, um cliente exigindo ajustes no EPIPA, uma reunião tensa com a equipe, o celular vibrando sem parar. Mas Marcelo ligava para Lívia toda noite, a voz dela um alívio no caos. Na segunda, ele falou com ela deitado no sofá, o skyline do Leblon escuro pela janela. Oi, minha pintora, disse, o tom leve, o sorriso saindo fácil. Marcelo, ela respondeu, a voz suave, o barulho de pincéis ao fundo. Já tá com saudade do quadro? Do quadro e de você, ele retrucou rindo, os olhos verdes na tela na parede. Como tá o cantinho? Colorido, ela disse, o tom quente. Tô pintando um pão de açúcar novo. E a Fontana? Barulhenta, ele respondeu, o sorriso meio torto. Mas eu vejo seu mar para aguentar. Ela riu, o som leve aquecendo ele, e eles falaram por 1 hora. Ela da tinta que respingou, ele do cliente chato, os dois do Leblon que os cruzava. Quando desligou, Marcelo ficou no sofá, o coração batendo diferente, o peso do rio mais leve. Na terça, ele mandou flores para a loja, um vaso de margaridas, simples como o cantinho dela com um bilhete. Pro seu balcão, Marcelo. Na quarta, Lívia ligou à noite, a voz rindo na linha. Você é louco. As margaridas estão aqui, todo mundo perguntou quem mandou. Gostou? Ele perguntou, deitado na cama, o mar de Ipanema ao fundo. Amei. Ela disse baixo. Volta logo para ver elas comigo. Sexta, ele respondeu, o tom firme, o peito aquecendo. Mas na quinta o peso do rio caiu. O cliente ameaçou cancelar o contrato, a equipe errou um prazo e Marcelo gritou no escritório, a voz ecoando no vidro. À noite, no apartamento, ele abriu uma cerveja, o quadro de Lívia na parede e o vazio voltou maior que antes. Sexta-feira, fim de tarde, Marcelo vestiu uma camisa polo cinza e jeans, o terno no armário, o Porsche na Rainha Guilhermina. O toldo azul do cantinho da arte estava lá, as margaridas na vitrine. O sininho tilintou quando ele entrou, o ar-condicionado zumbindo, o cheiro de tinta no ar. Lívia estava no balcão, o cabelo castanho ondulado solto, os olhos pretos subindo de um colar que ela trançava. Marcelo, disse a voz suave, o sorriso tímido abrindo. Você e suas cestas. Precisei do café. Ele respondeu, rindo torto, os olhos verdes fixos nos dela. E de você? Ela corou saindo de trás do balcão, vestindo uma blusa leve branca e jeans, o avental verde amarrado. Tá com cara de cansado, disse, o tom suave, indo para os fundos. Trouxe o café, o vapor subindo, e sentaram no banco, o barulho do Leblon abafado. Como tá a semana? Ela perguntou, mexendo na xícara, os olhos pretos nos dele.
Pesada, ele respondeu, o café quente na mão, o sorriso apagado. Trabalho me matou. E a sua? Boa, ela disse, rindo leve. Vendi uns quadros, pintei mais. Mas você tá diferente, Marcelo. O que houve? Ele ficou quieto, o café na boca, o peso da Fontana subindo. O Rio, começou o tom baixo. Tá me puxando, Lívia. Reuniões, prazos, tudo. Aqui eu esqueço isso. Ela assentiu, os olhos pretos brilhando, e segurou a mão dele, os dedos quentes nos dele. Aqui é simples, disse baixo. Fica mais, Marcelo. O café te espera. Ele sorriu, o peito aquecendo, o calor dela tão perto. Quero, disse, os olhos verdes nos dela. Mas o Rio não larga. Lívia pegou o colar que trançava, pedra roxa, cordão preto, e entregou para ele o toque leve na mão dele. Para você, disse o tom quente, sem cobrar, para lembrar de mim quando o Rio apertar. Marcelo segurou o colar, o trabalho dela quente nos dedos, o coração disparado. Não precisava, disse baixo, os olhos verdes brilhando. Precisava, ela retrucou rindo baixo. Você me traz flores, eu te dou isso. O silêncio caiu, o ar entre eles mudando, e eles falaram mais. Ela da loja cheia, ele do cliente bravo. Os dois do mar que viam de jeitos tão opostos. O céu escureceu, o café acabou, e Marcelo ficou até tarde. O papo virando silêncio confortável, o cantinho enchendo ele de novo. Quando se despediu na porta, Lívia encostou a testa na dele, o toque quente, os olhos pretos nos dele. Volta logo, disse, o sorriso firme. Sempre, ele respondeu, o colar no bolso, o peito leve. No Porsche, o mar de Ipanema à esquerda, Marcelo dirigiu para o apartamento, o peso do Rio contra o calor dela na cabeça. Naquela noite ele deitou na cama, o colar na mão, o quadro na parede, o skyline piscando. Ele era um milionário de apps e contratos, mas Lívia, com seu café, seu colar, seu cantinho, estava virando o ar que ele respirava. E o Rio, com seu barulho e prazos, começava a perder para o silêncio que ela dava sem pedir nada. O escritório da Fontana Tech, no centro do Rio, era um campo de guerra naquela segunda-feira. O ar-condicionado gelando o vidro, o barulho dos teclados misturado com gritos ao telefone. Um cliente bombardeava a equipe com e-mails furiosos. O app travava, o contrato balançava, e o chefe, barba rala e olhos sérios, andava de um lado para o outro, a voz cortante ecoando no corredor. Marcelo Fontana, no olho do furacão, segurava o colar de pedra roxa no bolso da camisa polo. O cordão trançado por Lívia, um fio de calma que ele apertava enquanto o Rio desabava ao redor. A semana começou pesada. O cliente exigiu um novo recurso. A equipe corria contra o tempo. O celular dele vibrava com reclamações. Mas Marcelo pensava no cantinho da arte, no toque quente da testa de Lívia na sexta passada. Naquela noite ele ligou para ela, o escritório escuro, o Leblon barulhento lá fora. Oi, Lívia, disse o tom rouco, o cansaço saindo na voz. Marcelo, ela respondeu, a voz suave, o som de uma rua ao fundo. Você tá bem? Parece cansado. Tô, ele admitiu, os olhos verdes no colar que tirou do bolso. O Rio tá me esmagando. E o cantinho? Quietinho, ela disse, o tom quente. Fiz uns brincos hoje. Vem pra cá, Marcelo. Descansa comigo. Queria, ele retrucou, rindo torto. Mas tô preso aqui. Ela ficou quieta. O silêncio pesado na linha e eles falaram pouco. Ela da loja, ele do app. Os dois evitando o peso. Quando desligou, Marcelo ficou na cadeira, o peito apertado, o barulho do Rio enchendo o vazio. Na terça, o chefe chamou ele para a sala, o tom firme, os olhos sérios. Marcelo, você tá avoado. O cliente tá no nosso pescoço. Tô resolvendo, ele respondeu, os olhos verdes no chão. É só uma semana ruim. Não pode ser. O chefe retrucou cortante. A Fontana depende de você. Foca. Marcelo assentiu, o peso subindo, e correu na orla à noite, o mar escuro, o vento frio no rosto. Mandou uma foto para Lívia, as ondas na beira, a legenda. Queria seu café. Ela respondeu na quarta, uma foto das margaridas no balcão, o bilhete. Te espero aqui. Ele sorriu, o coração leve por um segundo, mas o Rio puxava. Prazos, reuniões, o dinheiro que ele construiu. Na quinta, o caos explodiu. O app travou em teste. O cliente ameaçou processar.
E Marcelo gritou no telefone, a voz ecoando no escritório. À noite, no apartamento da Vieira Souto, ele abriu uma cerveja, o colar na mão, o quadro na parede, e o vazio o engoliu. Sexta-feira amanheceu cinza, uma chuva fina no Leblon, o trânsito parado. Marcelo ficou na Fontana até tarde, o celular vibrando com mensagens do chefe, o app na corda bamba. Às 7 ele olhou pela janela, o rio molhado e o mar bravo, e o peito apertou. Pegou o celular, ligou para Lívia, o coração disparado enquanto chamava. Marcelo? Ela respondeu a voz suave, o som da chuva no cantinho na linha. Lívia, ele disse o tom rouco. Tá chovendo aí? Tá. Ela riu baixo. Tô no balcão, vendo a rua. E aí? Chovendo também. Ele respondeu, os olhos verdes na janela. O rio tá me matando, Lívia. Trabalho, pressão, tudo. Ela ficou quieta, o silêncio quente, e então falou. Vem pra cá, Marcelo. Esquece o rio hoje. Ele segurou o celular, o barulho da chuva no vidro, e o peso caiu um pouco. Tá bem, disse o tom firme. Chego em meia hora. Vestiu uma camisa polo cinza e jeans, o terno no armário, o Porsche cortando a chuva na Rainha Guilhermina. Chegou na loja às 8, o toldo azul pingando, as margaridas molhadas na vitrine. O sininho tilintou quando ele entrou, o ar-condicionado zumbindo, o cheiro de tinta no ar. Lívia estava no balcão, o cabelo castanho ondulado solto, os olhos pretos subindo de um quadro que ela secava. Marcelo, disse, a voz suave, o sorriso tímido abrindo. Você na chuva? Precisei, ele respondeu rindo torto, os olhos verdes fixos nos dela. Posso ficar? Claro. Ela retrucou, saindo de trás do balcão, vestindo uma blusa leve cinza e jeans, o avental verde molhado nas bordas. Trouxe o café, o vapor subindo, e sentaram no banco, o som da chuva abafando o Leblon. O que houve? Ela perguntou, mexendo na xícara, os olhos pretos nos dele. O rio, ele disse, o café quente na mão. Tá me sufocando, Lívia. Aqui eu respiro. Ela assentiu, segurando a mão dele, os dedos quentes nos dele. Fica mais, disse baixo. O cantinho te acalma. Ele sorriu. O calor dela tão perto, o colar no bolso. Quero, disse, os olhos verdes nos dela. Mas o rio não me solta. Lívia pegou o quadro, pão de açúcar na chuva, tons de cinza, e mostrou para ele. Pintei hoje, disse, o tom leve. Para você, sem cobrar, para lembrar que aqui tem paz. Marcelo segurou a tela, o trabalho dela quente nas mãos, o coração disparado. Você me mima, disse, rindo baixo. Você merece, ela retrucou, o sorriso firme. Naquela noite, ele ficou até tarde, o papo virando silêncio, a chuva caindo. Quando se despediu na porta, Lívia encostou o rosto no dele, o toque quente, os olhos pretos nos dele. Volta logo, disse, a voz suave. Sempre, ele respondeu, o quadro na mão. No Porsche, o Leblon molhado, Marcelo dirigiu para o apartamento, o peso do rio contra o calor dela na cabeça. O milionário da Fontana entrou na loja para comprar um presente, mas saía presenteado, com um refúgio que o salvava do barulho que crescia. O cantinho da arte na Rainha Guilhermina parecia um farol na tempestade daquela sexta-feira, o toldo azul pingando sob a chuva forte, as margaridas no vaso da vitrine tremendo com o vento. Lá dentro, o ar-condicionado zumbia baixo, o cheiro de tinta misturado com madeira enchia o ar, e Lívia, atrás do balcão, trançava um colar com dedos rápidos, o cabelo castanho ondulado molhado nas pontas. Marcelo Fontana chegou às 9, o Porsche estacionado na esquina, o coração disparado enquanto o sininho tilintava na porta, trazendo ele do caos do rio para o calor do refúgio dela. A semana na Fontana Tech tinha sido um terremoto. O cliente cancelou o contrato, o app virou piada na internet e o celular dele vibrava com críticas. Mas Marcelo segurava o colar de pedra roxa no bolso, o quadro do pão de açúcar na memória. Na segunda, ele ligou para Lívia, o escritório vazio, o Leblon escuro pela janela. Oi, Lívia, disse, o tom rouco, o cansaço pesado na voz. Marcelo, ela respondeu, a voz suave, o som de pincéis ao fundo. Você tá bem? Parece pior que sexta. Não tô, ele admitiu, os olhos verdes no colar na gaveta. O rio tá me derrubando. E o cantinho? Calmo, ela disse,
o tom quente. Vendi uns colares hoje. Vem pra cá, Marcelo. Esquece isso um pouco. Queria, ele retrucou rindo torto, mas tô preso aqui. Ela ficou quieta, o silêncio quente na linha, e eles falaram pouco. Ela da loja, ele do app, os dois evitando o caos. Quando desligou, Marcelo ficou na cadeira, o peito apertado, o barulho do rio enchendo o vazio. Na terça, o chefe chamou ele para a sala. Barba rala, olhos sérios, o tom cortante. Marcelo, você tá fora do jogo. O cliente foi embora por sua causa. Não só minha. Ele respondeu, os olhos verdes firmes. A equipe falhou também. Você lidera, o chefe retrucou firme. Resolve ou a Fontana afunda. Marcelo assentiu, o peso caindo, e correu na orla à noite, o mar escuro, o vento frio batendo no rosto. Mandou uma foto para Lívia. As ondas na beira, a legenda. Queria estar aí. Ela respondeu na quarta. Uma foto do balcão com as margaridas, o bilhete. Te espero sempre. Ele sorriu, o coração leve por um segundo, mas o rio gritava. Prazos, prejuízo, o dinheiro em risco. Na quinta, o caos explodiu. A equipe pediu demissão em bloco. O chefe ameaçou cortar o cargo dele. E Marcelo bateu na mesa, a voz ecoando no escritório. À noite, na Vieira Solto, ele abriu uma cerveja, o colar na mão, o quadro na parede, e o vazio o engoliu inteiro. Sexta amanheceu com tempestade, o Leblon alagado, o trânsito parado. Marcelo ficou na Fontana até tarde, o celular vibrando com mensagens do chefe, o app morto na tela. Às 8 ele olhou pela janela. O rio molhado, o mar bravo, e decidiu. Ligou para Lívia, o coração disparado enquanto chamava. Marcelo? Ela respondeu, a voz suave, o som da chuva na loja na linha. Lívia, ele disse, o tom rouco. Tá chovendo aí? Muito. Ela riu baixo. Tô no balcão vendo a rua. E aí? Chovendo também. Ele respondeu, os olhos verdes na janela. O rio tá me afogando, Lívia. Não aguento mais. Ela ficou quieta, o silêncio quente e então falou. Vem pra cá, Marcelo, deixa o rio hoje. Ele segurou o celular, o barulho da chuva no vidro e tomou a decisão. Tá bem, disse, o tom firme. Chego já. Vestiu uma camisa polo cinza e jeans, o terno no armário, o Porsche cortando a chuva. Chegou na loja, o toldo pingando, o sininho tilintando. Lívia levantou os olhos pretos do colar, o sorriso tímido abrindo. Marcelo, disse, a voz suave. Você na chuva de novo? Ah, precisei. Ele respondeu, rindo torto, os olhos verdes fixos nos dela. Posso ficar? Sempre, ela retrucou, saindo de trás do balcão, vestindo uma blusa leve cinza e jeans, o avental verde pingando. Trouxe o café, o vapor subindo, e sentaram no banco. O som da chuva abafando o Leblon. O que houve? Ela perguntou, mexendo na xícara, os olhos pretos nos dele. O rio, ele disse, o café quente na mão. Trabalho desabou, Lívia. Aqui eu me salvo. Ela assentiu, segurando a mão dele, os dedos quentes nos dele. Fica mais, disse baixo. O cantinho te segura. Ele sorriu, o calor dela tão perto, o colar no bolso. Quero, disse, os olhos verdes nos dela. Mas o rio tá me cobrando tudo. Lívia pegou o colar que trançava, pedra cinza, cordão marrom, e entregou para ele. Para você, disse o tom quente, sem cobrar, para te trazer de volta. Marcelo segurou o colar, o trabalho dela quente nas mãos, o coração disparado. Você me salva, disse, rindo baixo, o peso caindo. Você merece, ela retrucou, o sorriso firme. Naquela noite ele ficou até tarde, o papo virando silêncio, a chuva caindo. Lívia mostrou o quadro do pão de açúcar na chuva. Os dois riram do Leblon alagado, e o cantinho encheu ele de novo. Quando se despediu na porta, Lívia encostou a testa na dele, o toque quente, os olhos pretos nos dele. Volta logo, disse, a voz suave. Sempre, ele respondeu, o colar novo no bolso. No Porsche, o Leblon molhado, Marcelo dirigiu para o apartamento. O peso do rio contra o calor dela na cabeça. Na cama, o quadro na parede, ele decidiu. O cantinho vencia. O milionário da Fontana entrou na loja para comprar um presente, mas saía presenteado, com um refúgio que o fazia querer largar o barulho de vez. Lívia estava atrás do balcão do Cantinho da Arte, naquela sexta-feira à noite. O cabelo castanho ondulado solto caindo nos ombros,
os olhos pretos brilhando enquanto trançava um colar de pedra azul sob a luz fraca do abajur. O toldo azul lá fora balançava com o vento leve do Leblon. As margaridas no vaso da vitrine refletiam o pôr do sol, e o cheiro de café subia da máquina nos fundos, misturado com tinta fresca. Marcelo Fontana chegou às 7, o Porsche estacionado na Rainha Guilhermina. O coração leve enquanto o sininho tilintava na porta, trazendo ele do barulho do rio para o silêncio que ela oferecia. A semana na Fontana Tech foi um eco do caos. O cliente perdido, a equipe desfalcada, o chefe cobrando respostas. Mas Marcelo ligava para Lívia toda noite. A voz dela, um farol no temporal. Na segunda, ele falou com ela. O escritório quieto, o Leblon escuro pela janela. Oi, Lívia, disse o tom firme, o cansaço menor. Marcelo, ela respondeu, a voz suave, o som de uma rua ao fundo. Tá melhor hoje? Tô, ele retrucou, os olhos verdes no colar de pedra cinza na gaveta. Você me puxa para cima. E o cantinho? Vivo, ela disse, o tom quente. Pintei um arpoador novo. Vem ver, Marcelo. Sexta, ele respondeu, o sorriso saindo fácil. Prometo. Ela riu, o som leve aquecendo ele. E eles falaram mais. Ela da tinta, ele do chefe, os dois do Leblon que os unia. Quando desligou, Marcelo ficou na cadeira, o coração batendo diferente. Na terça, o chefe chamou ele para a sala. Barba rala, olhos sérios, o tom direto. Marcelo, você tá fora ou dentro? A Fontana precisa de você inteiro. Tô pensando, ele respondeu, os olhos verdes firmes. Preciso de um tempo. Tempo? O chefe franziu a testa, o tom subindo. Com o app no chão? Só um fim de semana, Marcelo disse firme. Depois eu resolvo. O chefe resmungou, mas assentiu, e Marcelo correu na orla à noite, o sol caindo no calçadão, o mar calmo como um sinal. Mandou uma foto para Lívia, o arpoador ao pôr do sol, a legenda pensando em você. Ela respondeu na quarta uma foto do quadro novo, o arpoador em laranja, o bilhete. Te vejo sexta. Quinta e sexta voaram. Marcelo consertou o que pôde na Fontana, acalmou o chefe, deixou o app respirando, mas o rio pesava menos. Vestiu uma camisa polo azul e jeans, o terno no armário, e dirigiu para o cantinho da arte, o toldo azul brilhando na luz dourada. O sininho tilintou, e Lívia levantou os olhos pretos do colar, o sorriso tímido abrindo. Marcelo, disse, a voz suave, você tá com cara de leve. Tô, ele respondeu, rindo baixo, os olhos verdes fixos nos dela. O rio perdeu hoje, posso ficar? Sempre. Ela retrucou, saindo de trás do balcão, vestindo uma blusa leve branca e jeans, o avental verde amarrado. Trouxe o café, o vapor subindo, e sentaram no banco, o Leblon quieto lá fora. O que mudou? Ela perguntou, mexendo na xícara, os olhos pretos nos dele. Você, ele disse, o tom firme, o sorriso saindo fácil. O rio é barulho, Lívia. Aqui eu encontro paz. Ela assentiu, os olhos brilhando, e segurou a mão dele, os dedos quentes nos dele. Então fica, disse baixo. Não só hoje, fica mais. Marcelo ficou quieto, o café na boca, o peito apertando com a escolha. E a Fontana? Perguntou, os olhos verdes nos dela. O trabalho, os apps. Você não precisa de tudo isso. Ela retrucou, a voz suave, mas firme. Aqui tem café, eu, o cantinho. O que mais você quer? Ele sorriu, o coração disparado. E o silêncio caiu, o som do ar-condicionado enchendo o espaço. Lívia mostrou o quadro do arpoador, o laranja do pôr do sol, o mar calmo, e entregou para ele. Para você, disse, o tom quente, sem cobrar, para te lembrar de mim. Marcelo segurou a tela, o trabalho dela quente nas mãos, o peito leve. Você me mima, disse, rindo baixo. Você merece, ela retrucou, o sorriso firme. Sentaram de novo, o papo fluindo. Ela da loja, ele do chefe, os dois do mar. O céu escureceu, o café acabou, e Marcelo ficou até tarde, o calor dela tão perto. Naquela noite ele ligou para o chefe da salinha dos fundos. O Leblon quieto, o cantinho ao redor. Tô tirando um tempo, disse, o tom certo. O app tá vivo. Cuida da Fontana para mim. Você tá louco? O chefe gritou, a voz ecoando na linha. E o futuro? Meu futuro tá aqui, Marcelo retrucou, rindo baixo. Volto pro rio só para fechar as pontas. Desligou, o peito leve,
e voltou para Lívia, que trançava o colar no balcão. Decidi, disse, os olhos verdes nos dela. Fico mais no cantinho. Ela sorriu, o rosto corando, e entregou o colar, pedra azul, cordão trançado. Bem-vindo, disse, o tom quente, os dedos roçando os dele. Naquela noite Marcelo ficou. O café, o quadro, o calor dela. O Rio perdeu, e Lívia, com seu cantinho, venceu. Ele entrou na loja para comprar um presente para Júlia, mas saía presenteado, com um amor simples que o tirava do barulho para sempre. O café do cantinho abriu suas portas num sábado de verão na Rainha Guilhermina. O cheiro de bolo de milho subindo da mesinha na calçada, o quadro do arpoador em laranja pendurado na parede como um troféu. O toldo azul do cantinho da arte brilhava ao sol do Leblon. As margaridas no vaso da vitrine balançavam com a brisa e o rádio tocava um samba baixo misturado com risadas de clientes na rua. Marcelo Fontana estava lá, servindo café com um sorriso fácil, o cabelo grisalho curto despenteado, os olhos verdes brilhando com uma paz que o Rio nunca deu. Ele acordou cedo naquele dia, o som do rádio vindo da salinha dos fundos, o calor de Lívia ao lado no sofá-cama simples que dividiam. Tomou um gole do café dela, o Rolex guardado numa gaveta, e olhou para o AP novo que compraram. 2 quartos, uma varanda com vista para o morro, o cantinho agora o lar dele. Bom dia, minha pintora, disse rindo baixo, os olhos fixos nela enquanto ela entrava com uma xícara. Bom dia, meu carioca. Lívia respondeu, o cabelo castanho ondulado bagunçado, os olhos pretos brilhando, vestindo uma blusa leve branca e jeans, os pés descalços no chão de cerâmica. Já tá me esperando? Sempre. Ele retrucou, pegando o café, o calor nas mãos, o gosto simples aquecendo o peito. Você me mima demais. Ela sorriu, sentando ao lado dele, o sofá afundando um pouco. Você merece, disse, baixo, encostando a cabeça no ombro dele. Depois de largar o Rio por mim. Larguei por mim, ele respondeu, o tom leve. Você só me deu o caminho. O domingo foi quieto, o primeiro sem a vieira solto no horizonte. Eles foram para o café do cantinho, o sol quente na calçada, o bolo de milho saindo do forno. Lívia pintava um quadro novo no balcão. Marcelo servia os clientes, e o Leblon passava devagar. Moradores pedindo café, turistas comprando colares. Você é péssimo nisso, ela brincou rindo quando ele derrubou uma xícara. Sou de apes, não de bandeja, ele retrucou rindo, os olhos verdes nos dela, a mão limpando o café com ela. Na semana anterior, Marcelo voltou para o Rio uma última vez. O Porsche cortou o Leblon, o sol forte no asfalto. No apartamento da Vieira Souto, arrumou tudo. Vendeu móveis, guardou o essencial, deixou o Rolex para trás. Encontrou o chefe na Fontana, o centro barulhento ao fundo, e entregou as chaves do escritório. Tô fora, disse, o tom firme, os olhos verdes claros. Me compra, cuida do resto. Você tá louco, o chefe retrucou, a barba rala tremendo. E os milhões? Tenho o suficiente? Marcelo respondeu rindo baixo. O cantinho me basta agora. O chefe resmungou, mas apertou a mão dele, o acordo selado. Marcelo voltou para o cantinho da arte no sábado passado, o Porsche estacionado na esquina, uma mochila no ombro. Lívia abriu a porta da salinha, o sorriso quente, os braços abertos. Você voltou para ficar, disse, a voz suave, os olhos pretos brilhando. Para sempre. Ele retrucou, puxando ela para um abraço, o calor dela contra o peito. Os meses voaram. Marcelo se mudou para o quartinho nos fundos, o dinheiro da Fontana guardado para uma vida simples. Ele aprendia a trançar colares com Lívia, os dedos desajeitados fazendo ela rir, e juntos abriram o café do cantinho, o rádio tocando, o bolo no ar, o Leblon abraçando os dois. O AP novo veio depois. Varanda, café da manhã com vista, um canto para pintar. Numa noite quente, sentados na varanda, o céu estrelado acima, Lívia encostou nele, o pincel sujo no colo. Você já pensou que uma caixinha mudou tudo? Perguntou rindo baixo, os olhos pretos nos dele. Todo dia, ele respondeu beijando a testa dela, o cabelo ondulado roçando o rosto. E agradeço cada café que você me deu. Ela abriu um caderno, leu em voz alta. Ele veio do Rio, comprou um presente e ficou. O cantinho venceu os apps. Sorriu, o rosto corando, e guardou o caderno. Marcelo puxou ela para perto, o calor dela contra o peito, o som do Leblon ao fundo.
Você me venceu, disse o tom baixo, os olhos verdes brilhando. O Rio nunca teve chance. Lívia riu, os olhos pretos nos dele, e eles ficaram ali. O café na mesa, o quadro na parede, o cantinho ao redor. O rádio tocava, mas que nada. O bolo esfriava na calçada, e o Leblon seguia, simples, quente deles. Marcelo entrou na loja para comprar um presente para Júlia, e Lívia, com seu sorriso tímido e seu artesanato, transformou a vida dele, do barulho dos milhões para o calor de um café simples, da solidão do vidro para o amor que ela deu sem cobrar nada.